Não vi nação atrás. Eles estão de barriga cheia essa hora. Tanto que eles põem um limite aqui de. Eles estão morrendo de fome. Tu não pode dar para outro recinto, só para esse, porque esse é o tipo de alimentação e a quantidade. Tanto que eles vão deixar. Pode comer! Eu tô com todos aqui, parece. Mas é lento, aqui do lado da boca dela, não viu? Vou dar uma bolinha de boné. Vai na água vermelha. Tá, se vocês querem tanto, vou tomar aí. Mostra a embalagem. Ah, tem isso que não come. Isso aqui não tá com fome, ó. Isso aqui não tá com fome. Raul. A cara que você quer? Tá lindo. Isso é uma mistura de peixe. Aqui, ó. Eu tô dando pra o rei.